vamos pra degustação. Pinhas. Então vai ser o seguinte, eu vou distribuir aqui os doces mais bizarros. Vamos começar, ó, doce de cocô custou mais de 8 mil. Sabe o que é mocotó? Sua mãe. Isso aqui, ó. Geleia Tamara. É de feijão! É a esponja de lavar. A esponja deve ser esponja. Atenção, agências de marketing e publicidade. Eu não quero que vocês me enviem mais esses kits vagabundos. E aí você acha disso, você vai dar sua opinião. E vamos pra escolher um aí, ó. Polvilho branquinho, polvilho gaú, cinza. Deu uma mordidinha de formiga e vou largar aqui na mesa.